Então aqui, tá? Eu fiz as duas correntinhas e um ponto baixíssimo do ponto baixo onde eu iniciei. Agora eu vou caminhar até o primeiro ponto alto. Então aqui no seguinte, um ponto baixíssimo. Aqui no seguinte, um ponto baixíssimo. E aqui no ponto alto, um ponto baixíssimo, tá? Então é daqui que eu vou começar. Aqui eu vou fazer três correntinhas, aqui no seguinte, no ponto alto seguinte do leque, meio ponto alto, tá? Então aqui no seguinte, um ponto baixo, dois e três pontos baixos. Aqui no seguinte, meio ponto alto e no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas de separação e aqui eu vou fazer a mesma coisa, tá? Exatamente igual aqui, ó, nessa carreira aqui, tá bom? Então aqui para terminar você pode fazer uma correntinha, tá? Aqui na terceira correntinha onde eu iniciei, eu faço meio ponto alto, tá? E assim eu começo daqui a fazer o ponto V, tá bom? Então eu faço da mesma forma que eu fiz para vocês, tá bom? Aqui, ó, tá? Então agora eu vou passar para vocês, tá? O primeiro ponto aqui de base para começar o outro ponto fantasia, tá bom? E essa parte aqui você pode estar fazendo contando daqui, tá? Mais ou menos 18 a 20 centímetros, tá? Aí você vai fazer esse ponto fantasia, ok? Então aqui para começar o ponto de base para fazer o próximo ponto fantasia, eu vou começar daqui mesmo, tá? Eu faço aqui uma correntinha e um ponto baixo, ok? Uma, duas, três correntinhas. Então aqui eu vou pular um, dois aqui no ponto baixo, no terceiro ponto, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Aqui eu pulo um, no seguinte, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Aqui no espaço, um ponto baixo. Então agora é só repetir. Uma, duas, três correntinhas. Pulo um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Pulo um, no seguinte, um ponto baixo. Três correntinhas e aqui no espaço, um ponto baixo. Ok, eu vou fazer esta carreira e a primeira do próximo ponto fantasia, tá? E eu vou deixar o link do ponto aí embaixo na descrição. Aí vocês vão seguir fazendo, né? A segunda carreira em diante, olhando lá no outro vídeo, ok? Então aqui eu vou começar o próximo ponto fantasia, tá? E eu só vou fazer um pedacinho aqui para vocês verem. Tá bom? Aqui no espaço, um ponto baixíssimo, tá? Uma, duas, três correntinhas. Aqui eu vou seguir fazendo um ponto alto, dois, três pontos altos, ok? Vai ficar com quatro pontos aqui, tá bom? Então aqui, continuando, eu faço duas correntinhas aqui no espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas no próximo espaço, um ponto alto. Aqui no mesmo lugar, mais um ponto alto. Uma, duas, três, quatro correntinhas aqui no espaço, um ponto baixo. Uma, duas correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto alto, dois, três, quatro, cinco pontos altos, tá? Então agora é só repetir esse pedacinho aqui, tá? Então aqui duas correntinhas no espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas aqui no espaço, dois pontos altos.
uma, duas, três, quatro correntinhas aqui no espaço, um ponto baixo, tá? Duas correntinhas e no próximo espaço eu faço novamente cinco pontos altos. Aqui, três, quatro e cinco, tá bom? E é só seguir fazendo assim até chegar aqui, ó, no último espaço. Quando for terminar, eu mostro para vocês aqui como terminar, tá bom? Então, olha só o que aconteceu. Aqui faltou uma argolinha, tá? Porque eu preciso prender essas correntinhas numa outra argolinha, tá? Para depois fazer duas correntinhas e terminar aqui o ponto. Então, aqui no caso, tá? Eu vou desmanchar essa carreira aqui e vou fazer ela tudo de novo, tá? Mas não precisa se preocupar não, que é só essa carreira aqui que eu vou desmanchar, tá bom? Então, olha só. Então, aqui eu vou desmanchar aqui também, tá? E vou aumentar uma argolinha, tá bom? Então, olha só, desse espaço até aqui, tá? São três espaços, né? Eu vou fazer quatro, tá bom? Então, aqui, ó, eu vou desmanchar até aqui, tá? Então, aqui eu vou fazer assim, ó. Eu pulo apenas um, vou no seguinte, faço a primeira argolinha. Então, eu preciso fazer mais três. Uma, duas, três correntinhas, pulo um. Aqui no seguinte eu faço mais um, tá? Então aqui eu já tenho mais dois. Uma, duas, três correntinhas, pulo um. Aqui no seguinte eu faço mais um. Então aqui eu já tenho três. E aqui eu faço uma, duas, três correntinhas e termino aqui, ok? Não tem problema nenhum, tá? Agora quando eu for fazer a primeira carreira do próximo ponto, ele vai dar certinho. Então, pode acontecer ou pode não acontecer isso com vocês, tá? Mas é só vocês desmancharem uma carreira apenas, tá? Então, olha só, agora sim deu certinho, tá? Então, aqui eu termino fazendo duas correntinhas. Aqui nesse mesmo espaço onde eu iniciei, eu faço mais um ponto alto. Aqui na terceira correntinha, eu fecho com um ponto baixíssimo, tá? Então, na próxima carreira, eu vou começar daqui, ok? Aqui eu faço as três correntinhas, aqui no ponto seguinte, mais um ponto alto, no seguinte, mais um ponto alto. Então, dá certinho, tá bom? Então, agora é só vocês seguirem fazendo, tá? O ponto fantasia número 2. Eu vou deixar o link aí embaixo. É só vocês seguirem da segunda carreira em diante, tá bom? E o cordão é passado assim, ó, tá? Você conta um, dois, três, quatro e passa o cordão. Então aqui, ó, quatro pontos e assim por diante, tá? Aqui na segunda carreira, ok? Não precisa se preocupar, porque esse ponto ele automaticamente ele vai aumentando, tá bom? Um pouquinho. Não é aquela coisa assim muito exagerada, tá bom? Então olha só, aqui eu fiz uma amostra reta, tá? Se vocês quiserem a amostra reta, é só deixar aí nos comentários, curtir bastante meu vídeo para me ajudar, tá bom? Eu estarei passando para vocês. Bom, se caso vocês quiserem, tá bom? E bom, enfim, vocês podem estar fazendo do tamanho que vocês quiserem essa parte aqui, tá? Do segundo motivo, vocês podem fazer até o joelho, abaixo do joelho, enfim, tá bom? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se tiverem mais alguma dúvida, é só deixar aí nos comentários, tá? Eu posso estar deixando guardado essa peça, tá? Se eu precisar, eu posso estar fazendo um outro vídeo também, tá bom? E é isso. Se gostou, deixa meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.